Ele vai voltar pro mesmo lugar, velho. Aí, agora vai sair, agora vai sair. Não! E aí, galera! Beleza de nata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje a gente vai fazer um experimento, a gente vai fazer um teste aqui. Testando a inteligência artificial dos personagens. Bom, todos nós sabemos que quando você troca de personagem, está com o Michael, você troca pro Franklin ou troca pro Trevor, eles seguem a vida, mano. É normal, tipo, você trocar daqui 20, 30 minutos, tipo, vamos supor que ele tá no pier, ele pegar um carro e tá lá no meio da cidade. Provavelmente vocês já perceberam isso dentro do jogo, certo? Eu já fiz esse vídeo aqui, mais ou menos parecido de trocar de personagem em algumas situações. Só que dessa vez a gente vai trocar, galera, com eles aqui dentro desse labirinto. Vocês conhecem esse famoso labirinto aqui. O GTA V não é um labirinto, digamos que, difícil, né? Não é um labirinto difícil. Mas engraçado que quando você vem aqui mais cedo, de dia, não sei se vocês já viram isso aqui. Se vocês entrarem aqui, ó, você observa que tem pessoas dentro, meio que perdida, tá ligado? Ó, você tá vendo, ó? Ele tá tipo com o mapa na mão, é como se fosse um mapa, né? Ó, toda vez você vai vir aqui, vai ter uma pessoa diferente. Meio que perdida, entrou e não conseguiu sair. Outros NPCs acabam entrando, tipo, que nem esse que tá aqui, ó. Essa que tá aqui, ó. Eles vêm aqui, entra. Para ali e fica, tipo, onde é que eu tô? Será que eu tô em Petrolina? Então é o seguinte, eu vou entrar aqui com o Franklin, e aí a gente troca pro Michael. E como que a gente vai saber se eles vão conseguir sair ou se o jogo vai spawnar? A gente vai vir aqui e vai ficar olhando de cima pra ver ele se lascando. Então, não é difícil esse labirinto. Eita, aqui já não tem. Aqui já não tem saída, velho. Não tem entrada, na verdade. Tem muita entrada e saída aqui. Mas sabe como é que são os jogos, né? Mas olhando assim, cara, olhando de baixo, parece ser mais complicadinho, né? Olhando assim, ó. Porque você não olha. Aí, ó, você tá vendo? Olha o cara perdido aqui, ó. E ele fica com o mapa. Às vezes tem um do outro lado também que fica com o mapa na mão. Deixa eu ver aqui como é que tá. Será que aqui seria um bom lugar para deixar ele? Ó, outra pessoa aqui, ó. Tá vendo com o mapa na mão? É como se tivesse perdido, velho. É legal isso aqui. Realmente um labirinto mesmo. Então é o seguinte, eu vou deixar o Franklin aqui. Será que aqui é um bom lugar? Deixa eu ver se ele vai ter algum problema. Ó, me parece que sim. Ele pode vir aqui, virar aqui. Bom, enfim. Vamos trocar aqui pro Michael. Bom, galera, eu tive que trocar de save aqui que aquele outro lá não tinha liberado nem o personagem. Que loucura. Beleza, enfim. Bora lá, trocamos para ele. Olha lá, ele tá. Será que é um bug, mano? Olha aí. Será que ele sabe que eu tô perto? Olha lá. Será que ele vai sair? Cadê ele? Aqui. Ah, saiu de boa, velho. Vai sair de boa. Que saiu de boa. Peraí. Vamos colocar aqui, vai. Vamos ver. Mãe, sai de boa, ele sai de boa. Opa, errou. Aqui tinha uma saída. Vamos ver. Bom, a princípio ele saiu tranquilo. Vamos ver se ele vai virar. Não saiu. Ué, ainda não entendi. Voltou. Aí ficou meio confuso, hein? Ficou meio confuso. Vai virar. Opa, virou. Caraca, será que ele vai sair aqui? Não, aí ele vai se lascar. Não, tem uma saída aqui. Vamos ver. Se entrar aqui, lascou, hein? Ih, rapaz. Olha lá, inteligente. A inteligência. Cara, eu tô vendo. Ah, é a cartinha ali, ó.
Ele vai voltar pro mesmo lugar, velho. Aí, agora vai sair, agora vai sair. Não! Ué! Caraca, aquela hora eu tirei ele. Beleza, ele foi de primeira, né? Aí, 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 agora vai, agora vai, agora vai. Vai sair aqui, ó. Vai sair aqui. Não. Não, tem uma saída... Não, não, não tem. Meu amigo. Aí, aí, vira, vira esquerda, vira esquerda. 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 Parece que tem umas pegadas aqui, ó. Já percebeu, ó. Ó, ó, ó. Aí, aí, sai aí. Aí, aí. Aqui, Zé Ruela, entrou em outro... Aí, aí, agora ele sai, agora não tem jeito, agora ele vai sair. Caraca! Conseguiu! Peraí, peraí. É. Na verdade, não. Voltou de novo. Aqui, vai sair aqui, ó. Ah, o certo era sair naquela escada, né? O certo... É. O certo era sair aqui, ó, ó. Ele tem que sair ali, galera. Então só vale ali, porque esse canto aqui não vale. Então vamos contar. Vamos lá, ele tem que sair na escada. Ou naquela de lá ou nessa de cá. Ih, se ele tivesse entrado aqui. Vai. Voltou, voltou. Voltou brabo. Tá bravo, ó. Voltando pro mesmo lugar. Vai sair por aqui, vai sair por aqui. Não, ih, lascou. Aí você não sai, não, irmão. Aí você não sai, não. Ai, velho, que merda. Ó, por aqui ele até sai. Mas o boneco, ele não vai pular aqui, galera. Ó, não adianta que ele não vai. Ele não tem inteligência pra isso. O certo era sair nessa escada ou naquela escada lá, ó. Voltou. Vamos colocar ele aqui, vamos colocar ele aqui, ó. Perto da escada pra ver. Vamos ver se ele vai sair. Olha lá, olha lá. Vamos ver. Sim, ó. Ele teria, ó, tá vendo? Pra ele ir embora, galera, ele teria que pegar essa escada. Então, tipo assim, é basicamente... O... É como se o NPC nunca saísse, né, velho? Se for ver, né? É, a não ser que vocês queiram que eu fique aqui 50 minutos de vídeo filmando ele, velho. Aí é troll, né? Só faz um pouquinho só. É, eu posso dar uma aceleradinha aqui, deixar ele tentando sair aí, ficar acompanhando. Mas você viu, o único lugar que ele vai pegar e ir embora é as escadas. Essas duas escadas. Então, segundo o labirinto, a saída é aqui e aqui. Pra gente que joga, pode sair em qualquer lugar, né, mano? Aqui também sai e tal. Tá ok. Então vamos lá, vou continuar vendo aqui, velho. Olha lá, ó. Não tem saída. Caraca, Franklin. Cadê o Michael? O Michael tá aqui ainda, será? Ó, o Michael deve ter ido embora, velho. Cadê? Cadê o boneco? Cadê? Não, ele tá ali ainda, ele tá ali ainda. Cara, eu vou spawnar o Michael aqui. O Franklin não vai sair daí de jeito nenhum, velho. Vou spawnar o Michael aqui. Deixa ele lá, deixa ele lá. Como eu acabei trocando de corpo com essa mulher aqui, então... Era pra ter feito com o Michael, né? Mas não tinha muita visão. Então vamos fazer o seguinte. Espera aqui. É... Vou trocar aqui pro Michael. Aí, beleza. Ó, galera, eu troquei de personagem e o Franklin apareceu lá na casa dele. Então eu tive uma ideia aqui, ó. Que é o seguinte, quando os personagens se encontram, o Michael tá aqui, que eu tinha
Ó, quantos personagens se encontram? Eles vão falar assim, ó. Ele vai chamar pra beber, certo? Então eu recuso. Quando eu recuso, ele vai embora. Isso que vai valer, então. Beleza, porque realmente é o personagem. Se aquele não era. Mas é a mesma atitude, tá vendo ele fazendo assim com a mão? É a mesma coisa, velho. Então, dessa forma. Olha lá, ele tá fazendo o mesmo esquema com a mão, ó, fazendo assim com a mão, ó. É do personagem, isso aí. Mesmo que a gente tenha trocado de corpo e ele tenha tido a ação de andar, né? Sendo que a gente trocando de personagem ele não andou. É, vai ficar preso aqui dentro, velho. Não vai sair, velho. Não vai sair. Se não for pelas escadas, eles não saem, mano. Olha, até encontra aqui, ó. Mais ou menos a saída, né? Que era só pular uma cerquinha. Mas na cabeça deles é um muro, né? Então. Aí, ó, perdemos um personagem. Não existe mais o Franklin. Porque ele está preso no labirinto, maluco. Vai, Franklin, sai daí! Nossa, a escada ali, ó. Mas ali é fechado, velho. Ah, se lascou. Ah, a mesma atitude, ó. Aí, ó. Ai, cacete. Bom, galera, é o seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui. É, enfim, o personagem não sai do labirinto. Se esse era o teste. Se eu colocar ele aqui, ele vai sair, ó. Se eu colocar ele aqui, ele vai sair perto. Ó, quer ver, ó? Apesar que teve um que passou aqui, né? Teve uma vez que ele passou aqui, ó. Vamos ver. Ó, vamos colocar uma aqui. Eita! Vamos dar uma forcinha pra ele aqui. Vou botar ele aqui, ó. Olha lá, ó. Não dá, velho. Não vai sair, não vai sair, não vai sair. Não vai. Não vai sair. Ó, voltou. Vai ser a última tentativa, hein? Vamos ver se ele vai virar à esquerda aqui. Vamos ver se ele vai virar. Não virou. Não sai, mano. Não sai. Aqui. Errou! Bom, galera, enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O personagem não sai. É agora. Agora vai sair. Agora ele sai. Vai reto, vai reto. Não! Cabaço aqui, ó. Que? Não adianta, não sai. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral e por assistir. Até uma próxima e fui!